Eu uso óculos escuros de noite para ver o inferno melhor. Eu uso óculos escuros de noite para ver o diabo de perto. Eu uso óculos escuros de noite para ver o que há com homens mansos em frente à televisão, com mulheres polidas que não falam palavrão, com jovens mais preocupados em trocar likes, com crianças em fila a caminho do matadouro. Eu uso óculos escuros de noite para dar a mão à besta, para dançar com ela no número 666 das ruas das verdades cruas. Eu uso óculos escuros à noite para derreter certezas congeladas, para incendiar corações a 20 km por hora. Eu uso óculos escuros de noite para falar poesia, para ler poesia. A beleza da leitura contra a decoreba automática incorpora poetas e não poemas. Eu uso óculos escuros de noite para ser Baudelaire, Lautréamont, Rimbaud, Arthur, Mallarmé, Blake, Coleridge, Wordsworth, Keats, Dostoiévski, Poe, Mayakovsky, Byron, Whitman, Ginsberg, Kerouac, Burroughs, Gregório, Osvaldo, Pilva, Leminski, Cazuza, Morrison, Jorge de Lima, Corpo Santo, Carolina de Jesus. Eu uso óculos escuros de noite para ser festa. Eu uso óculos escuros de noite para ser êxtase. O Deus esquecido dentro de mim. O reencantamento que colírio algum diluiu.